Fala galera, eu sou o Felipe Zambardino, estamos aqui em mais um vídeo do canal e passamos de 20 mil inscritos. E é isso pessoal, 20 mil inscritos fazem 3 anos que eu tento manter aqui toda semana vídeos terça e sexta-feiras de patins, seja Urbans, patins de street. O único que eu acho que ainda não fiz aqui no canal é slalom, que eu sou louco para fazer uma série aprendendo slalom. E aí são 3 anos, muita luta, muito tempo, muitos vídeos fazendo sozinho em Jacarezinho. Vim aqui para Floripa trampar na Go Roller e aí comecei a ter mais parceiros de rolê, principalmente o Alisson, que vocês conhecem, que sempre tá aqui no canal. Então eu quero agradecer a todos vocês. 20 mil pessoas seguindo aqui o canal, é animal demais para um canal de patinação, então isso me motiva mais e mais para seguir trabalhando, fazendo mais e mais vídeos. Eu gostaria muito de conseguir fazer, tipo, imagina um sonho, vídeos diários, mas é bem difícil para gerar esse conteúdo, mas eu queria lançar pelo menos um vídeo bônus de domingo, mas é bem complicado. Eu trabalho aqui na Go Roller, tenho canal no YouTube da Go Roller, a gente gera muito conteúdo para o YouTube da Go Roller também. Você, se você não é inscrito no canal da Go Roller, é o primeiro link na descrição desse vídeo. Ou escreve no YouTube aí, Go Roller, vai lá e se inscreva, que é um dos canais que mais bomba de conteúdo, você pode ter certeza. E é isso, eu tô muito feliz, quero agradecer a todos vocês, sem exceção, mais de 20 mil inscritos, eu olhei ali, tava 20.045 inscritos, é sensacional. E gostaria também de pedir para vocês a ajuda de vocês. A gente só cresce de inscrito e as views se mantêm ali até 1.000 views, até 1.000 views, e os likes não passa de 300 likes. Galera, eu sei que às vezes você nem tem costume de apertar o botão do like, você só quer ver o conteúdo e pra você tá de boa. Ouvir o vídeo do Zamba, o vídeo é legal e beleza, parabéns Zamba. Cara, vocês não fazem ideia que se você clicar nesse botãozinho vai ajudar demais pra mim manter esse trabalho no YouTube, porque dá mais relevância, dá mais resultados. Eu trabalho aqui na Go Roller e a Go Roller patrocina o canal. A Go Roller faz com que eu possa fazer os vídeos para vocês, com que eu possa seguir patinando. Então, o like, galera, o like é importantíssimo. E uma das coisas no canal aqui que tá bombando é o Urbans com o Zamba. E agora que eu bati 20 mil inscritos, eu tava falando com a galera aqui da Go Roller, falei, ó, canal bateu 20 mil inscritos. E aí eles falaram, pô, bateu 20 mil inscritos e fiquei sabendo que o teu Urban tá bombando. Eu falei, olha o que a Go Roller me presenteou. O novo Hondair School de 3 rodas. Lançamento. Chora. Meu patins novo. Muito, muito style, galera. Então, na semana que vem, você vai ver muito mais vídeos de urbano. E vai ter vídeos eu explicando um pouco mais do patins, as minhas primeiras impressões. A primeira impressão que eu posso te dizer agora é que eu achei que a combinação do boot todo preto, e detalhe, depois vocês vão ver que dá pra customizar ele, e a base com esses detalhes azuis e verde, que por acaso azul e verde é das cores mais favoritas que eu tenho. Na verdade o azul é minha cor favorita, mas o verde vem em segundo lugar. Aí pô, a roda vem as duas cores. Essa primeira impressão é que eu achei ele muito style, e eu já usei bastante esse boot, tem vários vídeos aqui no canal eu usando o Hondair School, que ele tava com um boot lilás, né, roxinho, e agora ele veio com o boot todo preto, basicão, do jeito que eu acho muito style. Então, tá vendo? É graças a vocês aí assistindo, dando like, que eu consigo seguir patinando e gerando conteúdo pra vocês. Eu tô muito feliz com o patins novo, valeu Go Roller, então vocês não se esqueçam, goroller.com.br, ou chama a gente no WhatsApp, o principal tá aqui, ó, tá o nosso WhatsApp. Manda um WhatsApp pra gente, manda um salve, fala, salve, eu vi vocês no canal. Sempre tá eu e o Alisson respondendo nesse número de WhatsApp das 9 da manhã às 18 horas. Cara, manda um WhatsApp, vamos trocar ideia, cara, vamos falar de patins, vamos achar um patins que seja a sua cara. Aqui na Go Roller, cara, a gente monta o patins que é a sua cara e que cabe no seu bolso, beleza? E é isso, eu tô muito feliz com esses 20 mil inscritos.
Eu agradeço mais uma vez e eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal, que é terça-feira às 10 da manhã. Até lá! Ought to be. Do it.